Nós estamos em país, não é? Epá, é Red County. Não, olha, apanhei o rádio device. Red County, vocês foram? Querem que eu vá para o Blueberry? Oh, vai para o Blueberry, vai, vai, vai. Quem é o Blueberry? Quem é o Blueberry? Why am I hungry again? Espera aí, eu vou buscar o Afonso, eu vou buscar o Afonso. Olha o gajo de moto. Sou eu. Meu, foda-se. Sim, eu vou buscar o Afonso. Ah, mas eu vou buscar o Vitória para a comida. Estás-me a levar desde os tons da fama. Eu não sei. Estou mesmo de baixo. Pronto. Full water bottle, tenho aqui. Mas dá um as motos. Pronto, este... És tu. Meu moto é aqui. O que é, cara? O que é não? Veja, tenho o Afonso. What? Yeah. Oh shit! Almoço de fucked it up. Olha, vocês têm comida? Vocês ganham 180? Este mar não risco nenhum. Isto é quase tudo partido. Não é mar? Aqui diz, nas placas para, que passa debaixo do túnel, Yellowfield Gantt, setas para Yellowfield Gantt. Quero um túnel, pronto. É Los Angeles. Querem ir connosco na moto ou quanto barco? És tu, Tubac, és tu este? Não, esse é o Tubix. Quem é esse? Não sei, agora para a esquerda? Estou onde? Na fazenda. Estamos a chegar aí. Agora atira-te aí, atira-te aí. Hopefully I don't die. Let's go. Está ali um carro em baixo. Está ali um gajo ali. Aquilo não, até disse foi. Não, não, estou escondido. What the fuck, caguei naquele gajo. Cuidado. Vai, caga no gajo. E depois já entra na moto. Está ali outro. Está ali um gajo numa bike. Também. Eu não sei qual deles és tu. Calma, eu estou a dar a volta. Ah, tá, passei pelo gajo da bike. Meu, vou tentar matá-lo. Eu tenho uma sniper. O gajo saiu da bike e foi tentar atrás de mim. Espera, tu quem é que tu és? Oh shit. Eu sou o que está na bike. Parado. Vai na bike. Estás parado? Tu. Ok, tu és. Onde é que está o outro? Então, o gajo está-me a disparar. Onde? Está um gajo a disparar-me. Eu estava a olhar para trás. Au, morri. Meu, vai buscar as minhas coisas. Ou então se não conseguis cagar nisso. Ou então faz com a bike, é sempre uma melhor ideia. Faz com o bike. Morri. Oh fuck. Meu, a sério, vocês são horríveis. Perderam o bike. Eu não via nada porque a grana estava tudo preto. Então, tipo. E yeah, os gajos dispararam. Saltei para um sítio qualquer e tipo, morri. Se bem que. Oh, uma bike! Encontrei uma bike! Mas o carro tinha combustível. Yeah. Ups. Eu estou quase em Blueberry, não sei se dá jeito ou não. Já, mas estamos em Morphine. Mas cuidado para não terem fome nem nada. De que lado? Oh, vocês estão ali. Apanha aqui a Curry Bike. É minha agora, bitch. I own it. Onde é que vocês estão? Meu, tu estás aqui? Yeah. I own it, bitch. Uma capa com mira. Isto é uma AK Snipe E7. Sim. Portanto, alguém quer vir de bike comigo? Eu quero. Meu, que falhado. E vem tudo. Todos, meu. Meu, isto é que é uma bike, meu. Yeah, isto é que é a verdadeira essência de bike. A gato. Fiquei para aqui. Fiquei para aqui. Yes! GTA San Andreas at his best. Olha, estou atrás de vocês, atrás de vocês, atrás de vocês. Eu não confio em ti. Como é que sabes que estás a sério? Ai, what the fuck, meu. Eu estou a ver um gajo ali ao fundo. Silêncio. Aquilo, será que é ele? Já sabe. Rafa Freddy. Será que é um limite? E ele já... Não. Holy shit! Isto parece tanto grande assalto, meu. Isto parece grande assalto. Carreguem todos H. Meu, bora ver se o avião está lá. Ou o helicóptero. Morri! Eras tu que estavas a sangrar, boy. Não é nada, tinha 12 mil. Flint. Flint Water? Pedro! Isso é por aqui. Eu mandei tipo 3 triciclos. Beans, yes. Quem é que está mais dramaticamente necessitado? It's red. Eu não estou a perceber onde é que estou aí. Estou a ver a ponta outra vez. Qual ponto? Flint Bridge. Oh, meu, o quê? I don't even know, man. Are you in some religion? Oh, shit. Sorry, man. Meu. Eu tenho 28 slots. Yeah. Olha. O que é que é? Estava um gajo. Uma bike, meu. Há um gajo de bike. Yep, mas havia um gajo de bike. Meu, tenta seguir. Tipo prioridades. Espera, não vi tiros. Não. Nós também temos tiros. O gajo está atrás! O gajo está atrás! Com um gajo também! Shit! Faço ideia para onde é que tenho que ir. Olha outra sniper skin.
Eu acho que não é uma boa ideia estarmos em cima do bike. Uh-oh. Alguém morreu? Gama-lhe a bike! E é o que eu estou a tentar fazer. A bike não para. Bora, gamaram-lhe a bike! Não, vi. Isso! O Nóbrega! Bora, Nóbrega! Nóbrega, corre! Simplesmente corre! Yeah, corre, foge daí. Depois vamos-te buscar. Bora, aqui! Nóbrega, embaixo! Oh, fuck, o Nóbrega! Passa! Sim, porque eu estou quase a morrer. Então vai buscar o Teddy e eu vou buscar o Fossinal. Com uma bola de rabia à frente. É aquele estado de. Au, não morri! Olha, eu tenho outra toolbox. Peraí. Chris, peraí. Não sei, olha, que é isto? Isto? A nadar. O que é isto, meu? Eu estou a nadar. O Chris está a nadar em cima de mim. Olha, estou em Red County. Ok. É longe. Começa a ir para a esquerda. E agora que eu? Tens quanto de 6 mil. Porquê que está um gajo ao pé de ti, meu, de bike? Ai, eu vou. Oh my god, eu estava pronto a mandar. Quase que ele, meu. Bora lá buscar o Nóbrega, rápido. Olha, o Nóbrega está ali. Bora. Meu Nóbrega. O Nóbrega partiu uma perna para me empurrar da bike. O Nóbrega tipo usou o braço dele contra o meu peito e eu parti a perna. Da caída do shit. Oh my god. É o quê? Quem é que é aquilo? Ah, és tu. Meu, pensava que isso era uma bike nova, meu. Foda-se, meu. Literalmente para cima de vocês. Oh, God. Na partida. Olha, eu tenho uma medkit. Eu também tenho.